BT.casal com a fera Tito. Meu amigo, quanto tempo você tá no beach tênis? Eu tô há mais ou menos uns 2 anos, mas pegando firme mesmo há 1 ano. O que é pegar firme? É 100% de disciplina, 100% de consistência todos os dias. Quantas vezes por semana você treina? Então, eu passei por um processo cirúrgico agora. Eu vou começar a treinar todos os dias, menos na sexta. E final de semana nos torneios. Disciplina significa cuidado com a alimentação também, cuidado com o corpo, é isso que você quer dizer? Com tudo, com tudo. É, desde o da alimentação ao descanso, acordar mais cedo que todo mundo, eu pelo menos tento isso. Você tem algum objetivo específico no beach tennis? Sim, ser melhor que todo mundo. Ser melhor que todo mundo significa ser o melhor do país, é isso? Melhor do país, do mundo. Então, tua ambição é grande, hein? Sim. Quem que é teu ídolo no beach tennis? Meu ídolo no beach tennis, eu considero o Baran. Baran? Baran. Você aprecia o que no jogo dele? Eu aprecio tanto a parte de disciplina fora de quadra, quanto na parte do torneio mesmo. O cara treina demais pra estar onde chegou. Você tem dupla fixa quando você joga? Tem. Tenho, eu jogo, então, eu, como eu falei da cirurgia, eu tinha um parceiro que é o Marinho, Mário Fetter. E ele tá jogando contra as pessoas agora, porque não tem como eu jogar, mas acho que ele é minha dupla fixa mesmo. Você volta daqui a quanto tempo? Volto andando devagar em 10 dias, só que eu pretendo voltar em junho, julho. Você teve alguma lesão do beach tennis? Tive. O que você teve? Eu praticava corrida também. Aí eu acho que... eu me excedi muito, porque eu treinava bastante, não era disciplinado nessa parte, eu excedia demais. Aí agora eu tô... de uma maneirada, recuperando agora. Alguma raquete específica que você joga? Então, eu queria comprar muito a Heroes, que é a Mamba. Queria muito por causa da imagem atrás, né, que tem do Kobe. Mas eu tô jogando agora com a Top Grip Hybrid. Tá feliz? Feliz. Coloquei um cabinho de chumbo. Ah, é? Pra quê? Pra aumentar a força, aumentar... pegar bem na bolinha. Maravilha, sucesso pra você, muito tá? Muito obrigado. Quero te ver como um dos melhores, não só do Brasil, hein? Prazer. Aê, garoto, valeu.